Foi que ele está pretendendo, pode nem passou. Aí jogou o caso dela, mas foi a mesma coisa. Insistência. Olha, eu vou mudar meu carro. Eu vou para cima dele. Quanto peso você pagou, quanto peso vai estar aqui? Se houver, você paga. Se aquele secretário não você paga. Eu sou pago. Então,